gente, é a maior montanha daqui. Eu queria rebolar mais a minha bunda. Mas... não, mas é a maior montanha e a gente tem que descer tá assim. Foda, a gente tá muito louca. Aqui, ó, bebê. Ontem foi a nevasca. Ontem foi a nevasca, a avalanche, sei lá o que que teve. Vou beber uma água. Não, gente, essa barraca tá cheia. Ontem foi a nevasca que a gente teve que descer na nevasca. Hoje a gente vai ter que descer nesse estádio depois de beber sei lá quantos. Ai, gente, meu Deus. Gigi? Vambora, Fernanda! Vambora, vambora! Vambora, Nanda, pelo amor de Deus, antes que eu fique mais louca. Chega. Sério, gente, a gente vai ter que descer a montanha nesse estado, meu Deus. Meu Deus, para! Para, Gigi! Férias, férias é muito bom. Férias é muito bom, esquece. Cadê meu capacete? Cadê meu capacete, gente? Perdi. Eu não sei, não vi. Esse é meu, esse é meu. Gente, férias é muito bom. A Mari pegou, eu acho. Ai, meu pai até. Ela pegou meu capacete? Ah, não. Gente, peraí. All I wanna know is how we're gonna go down the mountain drunk like that. Fuck my... boy, olha só, deixa eu falar uma coisa. Meu, que foi? Agora é a hora, fudeu. Agora é a hora da filmmaker. Gente, meu cabelo tá cheio de champanhe. Gente, olha isso aqui, deixa eu mostrar. Gente, como é que a gente vai descer essa montanha? Meu Deus, ajuda a gente! Ontem foi a nevasca. Olha, hoje, ontem foi a nevasca, hoje é... na verdade, mais. Bebida. Vamos lá, vamos... não, sério, vamos lá. Niterói. Yeah, Niterói. Bye, guys. Bye, everyone. We're gonna go down. Bye. Descemos e chegamos vivos, né, Fernanda? Chegamos! Certo, agora é só beber uma aguinha. E mais tarde a gente vai fazer alguma coisa, né? Vai pra um bar. Como é que tu vai? Como é que a gente não vai fazer nada? Eu e férias. Gente, férias é muito bom. Eu falei pra vocês que 2020 eu ia fazer várias férias, gente, né? Caiu uma galera ali. 2020 vai ser isso aí. É férias, férias, férias. Dias livres, férias. Caraca, que delícia. E chegaram, ó. Chegou o carrinho. Minha mãe não, né, meu? Porque tem gente que não aguenta descer. Esquiando e tem que descer no... ônibusinho. Aí desceu o pessoal ali. Vamos lá buscar ele. Descansar mais tarde. Vocês moram o quê? Gente, a Gigi que desceu depois de tomar todas. Ali, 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 ó. Cadê, cadê? E aí, Gigi, tá viva? Ô, Gigi! I fucked up on that bitch, yeah. Few girls for me, they each, yeah. Yo, why me? I gave her a few reasons. Point up to we in wheelchairs. Olha quem chegou! Via! Agora a Aspen vai pegar fogo, hein, gente? Eu acho melhor tomar cuidado. Agora vai derreter isso aqui. Eu acho melhor tomar cuidado todo mundo, porque essa cidade agora acabou. Gente, olha só. Ela chegou com tudo. Ai, eu não sei, calma aí. I'm Laura. Hi, I'm Hannah. Aqui, garota! Caraca! Vamos pra casa descansar, cambada! Oh! Caraca! Chega, chega no lago, salada, porra! Ai, gente, nalha! Gente, sério, férias é muito bom. Eu sou cara. O pior de tudo é que eu tô muito molhada de champanhe. A minha mãe, essa hora, assistindo esses stories, ela deve estar assim: meu Deus, vai pegar um resfriado dessa menina. Calma, mãe, eu vou chegar em casa, eu vou tirar toda essa roupa molhada, vou botar tudo pra secar, eu vou tomar um banho, vou me secar, vou botar, vou ir pra baixo do cobertor assim, quentinho, tá tudo bem. Vou tomar um negócio de vitamina C que eu comprei, tá tudo bem, tá? Não vou ficar doente, prometo. Eu vou fazer uma nebulização, tá? Ah, mas eu tô toda molhada. Let's come around, hit me lost, now we found. Hit me lost, now we found. Ay, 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 ay. I got them talking like, ay, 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 kids love. I'm gonna get them high, ay, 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 enough. I got them talking like, ay, ay, love. Poquito, it only takes a little bit. Just poquito, to get you hooked on all of this. Like, que rico, just enough to make you miss. What you know you can't resist.
me, love it like crazy, man, fucking you the greatest. Always asking about my current situation. Didn't wanna have you caught up in a love triangle. Oh.